E aí, pessoal, tudo bem? Olha só essa casa de revista que eu trouxe para vocês hoje, hein? Para apresentar e para fazer negócio, tá? Um preço sensacional. É uma casa de alto luxo. Hoje em dia se fala muito em pós-luxo, né? O que é esse pós-luxo? É uma casa que traz atributos também de sustentabilidade, exclusividade, decoração, arquitetura, tudo junto e misturado. Então a gente tem aqui, já começando nessa área deliciosa, com essa piscina aquecida. Estão vendo? Bonita, né? E aí, a casa ela é muito integrada. Então vamos lá, vou mostrar para vocês. Entramos aqui, saímos da piscina aquecida com deck ali, super gostoso. Já temos essa integração com essa varanda. Caminhando, sem passar por nenhuma porta, a gente já tem todo esse living, essa sala de estar. Olha que delícia. Hã? Integrada já no home theater ali. É uma ambiência sensacional, olha só essa lareira a gás. Acendimento automático, hein? Só no clique, né? Já sabem como é que funciona isso. Então são mimos, atributos, aí, como eu disse, de uma casa de alto luxo ou pós-luxo, que você tem arquitetura integrando área de lazer com o living principal, lareira, passando aqui já direto para mostrar para vocês pelo home theater que eu falei. Aqui com esse jardim particular desse home theater lindo, tá vendo? Uma delícia, né? Parte tecnológica tem todo um sistema aí de segurança, sistema de monitoramento por app, né? Aqui eu já passei, tá vendo o living principal ali? Já tô na sala de jantar, hein? Olha só, coisa linda. Com paisagismo, né? Com paisagismo só da Mata Atlântica. Paisagismo nativo da Mata Atlântica. E essa sala de almoço? Hã? Isso é só a sala de almoço, pessoal. Olha que bonito, incrível, né? Então assim, como eu disse, uma casa dessas de revista que sabe, anos atrás para vocês, para fazer negócio, hein? Confira os detalhes técnicos dessa linda casa lá no zarzanacasasderevista.com.br. Bacana, né? Para terminar aqui, mostrando para vocês, terminar com chave de ouro, essa adega climatizada. Com esse espaço aqui, olha só, que cantinho delicioso, hein? Adega para mais de 500 unidades, hein? Bom, o elevador chegou, pessoal, então acho que eu vou pegar a carona aqui e vou encerrando esse vídeo para vocês dessa casa sensacional. Opa, calma que eu tô subindo. Que tem sustentabilidade, que tem acessibilidade fenomenal, que tem decoração, que tem arquitetura, que tem paisagismo. É isso que você procura para você e para sua família? Então considere esse imóvel, essa casa linda aqui para vocês, numa rua fechada, hein, com segurança total. Valeu, pessoal. Curta a gente aqui no canal, se inscreva aqui e sempre nas redes, hein? Zarzana Casa de Revista, com mais uma casa de luxo, uma mansão, por que não, de pós-luxo para vocês. Um abraço.